Olha que interessante, que sem o zoom do celular a gente não enxerga nada, olha. Né? A olho nu assim a gente não vê nada. Mas vocês viram, né, no zoom do celular como o bichinho parece piolho mesmo. O João disse que é piolho de planta. E olha aí como que ela deixa o pé de tomate, olha aí. Tira todo o verde da plantinha. O tomatinho, o pezinho de tomate estava tão bonitinho, olha como que tá agora. E eu vou usar um preparo aqui caseiro aqui com detergente, folha de primavera e óleo vegetal. E essa misturinha vai acabar com esses piolinhos aí. Ela tacou aqui o pezinho de camapu também, de pissalis, todo amarelado. Olha a folha. Fica uma folha assim. É meio que prateada, né? É, ele tira a clorofila e mata mesmo, viu, gente? Perdi um monte de plantinha aqui no quintal por causa dessa praga. Ela mata mesmo. Aqui, não sei se foi a trips também que passou, ó, a folhinha toda enrugada. Mas é hoje que eu vou acabar com essas praguinhas aqui. Reforço para vocês, gente, que tão importante quanto combater uma praga que atacou as suas plantinhas, tão importante quanto é adubar essa terrinha, né? Porque a gente sabe que se a praga atacou, porque a plantinha não estava tão forte assim, né? Então é importante, né, acrescentar ali nutrientes na terra. Aqui esse pó verde aqui que vocês estão vendo é casca de ovo batida no liquidificador com folhas de ora pronobis. E a borra de café, né? Vou misturar tudo aqui. E esse aqui vai ser o adubo que a gente vai colocar na terrinha. Porque com certeza tá faltando, né? Faltando nutriente. Porque se a plantinha estivesse forte, bem nutrida, ela mesma faria esse papel de combater a praga, né? Se ela não teve essa força, então é porque tá faltando nutriente na terra. Então, tão importante quanto ficar combatendo a praga é dar nutrientes, né? Oferecer nutrientes aí no solo, principalmente a gente que planta em vaso, né? A plantinha é limitada mesmo ali na questão de nutrientes. Então, a gente é que tem que fornecer. É como um animalzinho na gaiola. A gente precisa cuidar dele porque ele não tá na natureza, né? Então, uma plantinha no vaso é a mesma coisa. Então, tá aqui, ó. Isso aqui vai ser o adubinho do vaso de tomate. Voltando aqui, então, pegando em flagrante os bichinhos aqui atacando a plantinha. E também o produto aqui que a gente já preparou. A gente vai começar a jogar. Aqui, ó. Já borrifamos na folhinha aqui, onde tinha bichinho. Capturei um bichinho aqui na mão, gente. Olha aí o piolinho aí, ó. Olha aí. Olha ele aí, ó. Ó. Esse bichinho aqui tava infestado aqui as minhas plantinhas. Insetinho, né? Quase que a gente nem percebe. Então essa aqui é a misturinha, gente, que eu vou deixar aí na descrição do vídeo para vocês, o canal Sonho de Horta. Que é o engenheiro agrônomo, dono do canal, que foi quem ensinou pra gente a fazer essa misturinha aqui que acaba com a trips. E a hora de aplicar é importante você borrifar por baixo das folhas também, pra onde ele fica escondido, né? Visita lá o canal, né? Aqui a gente tá dando os créditos para quem ensinou, né, a fazer essa misturinha aqui. O
bichinho paralisado já depois da aplicação, nem se mexe mais. Esses bichinhos, esses pontinhos pretos estavam todos se mexendo. Ah, tem um andando ali ainda. Mas a maioria já tá paralisado, ó. Mata mesmo na hora. Paralisados aqui. Os insetinhos. Malvadinhos. Dois, três e. Então, gente, finalizando aí nosso vídeo, tiramos até uma foto para vocês, ó, dos bichinhos. Esse daqui, a gente deu um zoom, lógico, né, na imagem, é o ácaro, que a gente identificou aqui nas nossas plantinhas. E esse daqui é o trips, é um inseto, né? E esse daqui causa bastante prejuízo também nas plantinhas. E vamos deixar aí na descrição o preparadinho que a gente fez, né, Helena? Para combater. E se caso não acabar também com essa praga aqui, que é o ácaro, que também prejudica muito, a gente vai usar água de alho, porque a gente sabe que esse bichinho aqui não gosta, né, Helena? Então, encerra o vídeo. Bom, gente, foi o nosso vídeo mostrando aqui uns bichinhos que podem prejudicar a planta, né, E mãe? prejudiquem muito. Muito. Escreve aí nos comentários se você gostou do vídeo e compartilhe. E deixa seu Beijão! like. Tchau!